Uma vitória do Cruzeiro de virada diante do Furacão. Guilherme abriu o placar para o Atlético Paranaense cobrando o pênalti. No segundo tempo, o Cruzeiro chegou ao empate com Arrascaeta de cabeça. Uma jogada bem parecida, mais um passe de Robinho e dessa vez Hernan Barcos, o pirata, virou a partida aos 35 minutos. Fim de jogo no Mineirão, Cruzeiro 2, Atlético Paranaense 1. André Isaac, segundo jogo dele com a camisa do Cruzeiro, o Barcos. A gente até confunde, né? Que ele ficou um tempo aí, agora estreou pelo Cruzeiro. E a segunda partida dele, jogando no time Celeste, ele conseguiu, enfim, o gol. E o gol da virada, né? Importante vitória aí do Cruzeiro nessa partida. É, grande atuação do Arrascaeta, mais uma vez, com a camisa do Cruzeiro. Resultado importante, surpreendido no início, né? Com esse gol de pênalti aí do Guilherme. E o Cruzeiro consegue a virada, resultado normal, tá? As coisas estão ruins pelo lado do Atlético Paranaense, que há muito tempo não ganha um jogo.